Olá gente, tudo bem? Aqui é o Akira e hoje eu vou ensinar vocês a como platinar Dead or Alive 5 Last Round ou Ultimate. Esse tutorial aqui não ajuda a platinar o Dead or Alive 5 base, somente a versão Last Round ou Ultimate, tá? Porque os troféus do Dead or Alive 5 base são diferentes dessas outras duas versões que eu tinha falado agora. Então, vamos começar com as coisas mais difíceis, porque os fáceis todo mundo consegue. Por exemplo, tirar foto do personagem e ver a foto na galeria, salvar um replay e assistir ele, isso são troféus bem fáceis e que não precisa de nenhum segredo, tá? É muito fácil mesmo. Salvar um replay, tipo, muito fácil. Agora os troféus complicados aqui que eu vou ensinar para vocês, como por exemplo os treinos aqui, o tutorial, combo challenge e o command training. Bem, esses aqui é fácil, muito fácil. Esse combo challenge aqui você pega ou o Leon ou a Tina, porque a pressão de agarrão é o mais fácil de você conseguir fazer. Não existe truque, é só você seguir o que tá os comandos. Por ele ser de agarrão, normalmente ele agarra, você aperta um outro botão, ele faz outro golpe, aperta outro botão e faz mais um golpe. Então isso ajuda muito. Você só precisa fazer com um só personagem. Isso é muito fácil, diferente do 5, que é um inferno, tá? E tem um troféu aqui, do free training, onde você tem que ficar 1 hora no treinamento. Você não precisa chegar no jogo pera aí, e ficar batendo no personagem. Você não precisa fazer nada disso. Só do fato de você ficar 1 hora nesse treinamento, você já libera o troféu. Ou seja, eu posso deixar o videogame ligado, colocar meu controle de lado, sair, fazer alguma coisa, eles vão estar aí. Se contabilizar 1 hora, aí sim você sai do tutorial, porque tem que sair do tutorial, treino, e o troféu vai pipocar para você. Isso é muito fácil. Os troféus online aqui. Eu vou fazer um pouquinho do online, depois eu volto para uns bem mais complicadinho aqui, tá? Os do online. Você tem que ganhar mil, jogar 1.000 partidas, não 1.000 partidas não, 1.000 partidas do Dead or Alive 5 base. Esse que ser muito mais fácil é 100 partidas só. Ou seja, você joga só 100 partidas, não precisa ganhar 100 partidas. Se jogar 100 partidas, você consegue liberar o troféu de ouro aqui, que, né, é muito fácil, só você jogar online, tá? E ó, que tem bastante gente jogando ainda. Ou você faz boost com um amigo também, que isso também conta, né? Esse daqui, ó, esse aqui é meio chatinho, né? Porque você tem que perder. Você tem que ver 10 poses de derrota do seu personagem. Ou seja, você pega 10 personagens, você perde com eles, e você vai ver a pose de derrota deles. A pose de derrota deles é aquela pose lá, tipo, ele cai no chão ou faz alguma coisa, é irritado, alguma coisa assim. Então você tem que ver 10 vezes isso aí. Tem que ser com personagens diferentes, não pode ser com o mesmo. Tudo bem? Agora tem três troféus aqui, ó, que são Trigger the Special. Trigger the Special seria isso daqui, ó. Pera. Ó. Sabe quando sua vida tá vermelha, piscando vermelho ali em cima? Você faz isso daqui, você vai dar um Trigger Special. Que você. Tipo como se fosse um especial do seu personagem. A partir do momento que você fizer isso, você vai poder dar dano pra cacete seu personagem. E cadê o truque nisso? Bem, o truque para ganhar esses três troféus aqui é você fazer na arena The Show, em Hot Zone ou em Sky City Tokyo. Em The Show você tem que acertar o palhaço para você pra ele derrubar seu adversário num canhão e o canhão atirar ele, tá? A The Hot Zone você tem que acertar um helicóptero e derrubá-lo. A da Sky City Tokyo, você vai jogar o seu personagem na estátua de Buda e o Buda vai pegar o personagem e jogar no chão. E isso é bem fácil, um troféu aí, então não precisa nem de dica, né? Porque, né, vocês estão entendendo, né? Muito fácil. Tem um aqui, ó, Anybody, Anytime, Anywhere. Qualquer um, a qualquer hora, a qualquer momento. Você tem um showdown, não sei mais se pronuncia um negócio desse aí. Você tem que aceitar ele 10 vezes quando você estiver no modo versus arcade ou free training mode. Tem pessoas que falam assim, ah, eu não consigo achar esse negócio, não consigo ativá-lo.
Se você chega no seu. Vou sair aqui, vou mostrar pra vocês aqui. Tá aqui. Tá vendo que tá aqui, ó. Drawdowns desligado. Você simplesmente vai ativá-lo. Entendeu? Ó, pronto. Ele tá ativado aqui. Para aceitar somente solo ou aceitar o tag match. Você deixa aqui, você entra no modo. Me sinto meio bugado aqui, então, né? Já acabou desligando meu modo ali, né? Mas, né? Já entenderam? Só vocês fazerem isso daí. E pronto. Vocês já vão estar recebendo esses convites. Você precisa. Para você. Você ganha um troféu de bronze se você ganhar. Jogar uma partida dessa daí. E um troféu de prata se você fazer 10 vezes. Depois de 10 vezes você pode desligar, você não precisa mais fazer. Tem um aqui que se chama I Read Every Move. Que você tem que fazer o seguinte: você tem que ganhar a partida sem levar dano algum. Ou seja, ganhar de perfect. Você ganha uma partida de perfect mesmo, você faz isso. Você bota no com level 1. Você vai escolher seu personagem. No caso, eu vou escolher a Ronald aqui. O personagem mais fraco aqui, eu não sei porque todos são bons. Então, escolhe qualquer um aqui. Escolhe a sua arena. Você vai ter que ganhar. Não precisa ganhar as duas partidas, só precisa ganhar essa daqui. Vamos ver jogar de Ronaka, tá? Se dá dano ainda. Nem que poder dar um troféu pra isso, não tem. Pronto. A partir do momento que aparece esse Great, você ganhou o troféu. Entendeu? É bem fácil mesmo. Bota no mais fácil que tiver e pronto, você consegue. Tem um aqui que você tem que entrar no modo online e jogar uma partida só no modo lobby. Tipo, uma partida sem ser ranqueada. E um outro troféu que é pra você jogar uma partida ranqueada. Isso também é bem fácil. Demora um pouquinho, porque tipo, ranqueada não é algo que todo mundo joga, né? Então, não é algo bem fácil de se fazer. Tem um aqui que você tem que mudar o background das músicas. É bem fácil também. Entra no music ali, pronto. Vê uma foto no seu álbum, que é fácil também. Tirar uma foto no modo espectador. É tipo isso, ó. Vou ensinar vocês aqui, ó. Você vem em extra. Movies. Você escolhe, sei lá. Vou escolher aqui a Machina Nui. Um filme da Machina Nui. Pronto. Agora você vai entrar aqui no modo foto. Sim, tem um modo foto para esse jogo. Você vai aqui e pronto, você tirou a foto. Salvou. Pronto. Simples, muito fácil. Para você ver é só você entrar no álbum. Você vê o para você ganhar o troféu, você vê a foto. Tem um aqui que você assiste um filme. Tipo, você acabou de ver um filme, então você automaticamente já acabou ganhando um troféu também. Você já ganhou 3 troféus. Porque você vê um filme, porque isso aqui é considerado um filme. Tirar a foto e ver a foto. Tem aqui um troféu. Você tem que fazer jogar uma partida de tag match. Tag match é aquele modo lá onde você joga com mais 2 pessoas. Ou seja, você e mais 1 e contra os 2. Coloquei errado aqui, desculpa. O tag aqui. Pronto. Você escolhe seus personagens. No caso, eu sou Mentina, então não vou escolher outro sem ser a Tina. Vou pôr a Maria Rosa. A Hitomi. E a Kokoro. Pronto.
botam na fase que você deseja, né? Bem fácil. Pronto, você só... Pronto, o partido agora você pode ganhar seu troféu. Você entrou na partida. Entenderam? Bem fácil mesmo. Tem dois troféus aqui que são bem chatinhos, que você precisa estar em um local específico do jogo. É exatamente nesse mapa aí que tá aparecendo do fundo aí, ó. Ó, bem específico mesmo, é aí mesmo. Você vai entrar aqui, solo match. Vai escolher seu personagem de novo. Minha mentira. Escolhe qualquer um aqui, vamos colocar a Sarah. E tem que ser nesse mapa aqui, ó. Scramble. Não pode ser nesse daqui. Tem que ser no de cima para que possa funcionar o troféu. I'm no pushover, sweetie. Yay! Showtime! Que dá um pouco de lag no meu PC, né? O que você vai fazer? Você vai pegar esse personagem adversário seu, você vai bater nele ali, ó. Não aqui, mas, né? Vocês já entenderam. Ó, tá vendo que o negócio moveu ali? Preciso de vários fatores para que isso possa acontecer. Ou seja, pode meter o inimigo de porrada. Levanta. Pronto. Mais uma, você consegue bater, roubar ele dali. Bem fácil. O difícil mesmo vai ser depois. Pera, calma. Pronto. Ó, você aperta qualquer botão dos quatro aqui. Pronto. Pronto, você acabou de liberar o troféu. Um dos troféus. Agora, o outro troféu seria de você sendo o seu oponente. Por exemplo, você tá caindo e o seu inimigo vai te derrubar. Você vai ter que apertar exatamente o mesmo botão que ele apertar. Tipo, por exemplo, esse inimigo apertou o quadrado. Por exemplo, apertou o quadrado. Você vai ter que apertar o quadrado também. Para que você possa escapar do golpe dele. E assim, dando um contra-ataque. Ou seja, você vai dar dano nele, dando nele. E ao mesmo tempo ganhando um troféu. Ou seja, isso aqui, nessa arena você tem dois troféus para pegar. Essa aí que você tem que derrubar seu inimigo. E na outra que você tem que contra-atacar ele. Quando você estiver caindo. Bem fácil. Tem aqui troféu, você tem que ganhar uma partida no modo arcade, solo tag, uma partida no time attack, solo tag, uma partida no survival, solo tag, ou seja, ganhar 6 troféus. Um no arcade solo, um no arcade tag, um no time attack solo, um time attack tag, um no survival solo e outro no survival tag. Bem fácil. E aqui ó, fighter, now try yourself. Veja o seu fighter record, seu recorde de lutador. Bem fácil também. Se nem tutorial para um negócio desse. Tem troféu bobo aqui, como por exemplo, lutar no verso solo. Tipo, muito fácil. Você, praticamente é o primeiro troféu que todo mundo pega, né? Ó, esse aqui, rivals. Esse aqui vai depender muito da sua internet também, né? Se você tiver uma jogando online. É registrar um lutador na sua lista de lutadores. Quando você ganhar ou perder um lutador, vai aparecer a opção de você registrá-lo. Você vai registrar ele. Principalmente de registrá-lo, você vai liberar esse troféu. Bem, esse é o tutorial que eu acabei dando. Bem fácil, né? Bem, não é tão complicado assim que todo mundo pensa. Então, né, gente? O controle bugou aqui, não sei porquê. Normal. Ó, uma dica que eu dou. Mais uma dica que eu dou naquele troféu do tutorial. Do combo, do tutorial, dos outros lá. Ó,
Não esquenta a cabeça. É difícil demais. Eu sei que é difícil pra cacete fazer aquele negócio. Eu demorei um dia inteiro em dois troféus. Deixa eu ver. Eu demorei pra completar todas as lições de Combo Challenge. E também as lições do tutorial. Demorei um dia inteiro, joguei o dia todo pra ver se conseguia passar e ganhar esses dois troféus. Foi um inferno e eu consegui. Eu acho que no tutorial você joga com a Rhythm, né? A maior parte, todo o tempo do tutorial é com a Rhythm, então se você é main Rhythm vai ser muito mais fácil. Já que eu não era main Rhythm, até hoje não sou mesmo, fazendo o tutorial 100% ainda não sou main Rhythm. Você consegue facilmente, se você não é main Rhythm, então treina um pouquinho mais, aprende o golpe dela, porque aí sim você vai ganhar. Então, nos outros lições, tipo, o Challenge Combo e o Command and Training, ou o Leon ou a Tina. Esses são os mais fáceis por ser de agarrão. O personagem que é de agarrão é muito mais fácil. Vocês podem tentar aí ou qualquer outro personagem, mas pode ter certeza que o agarrão é mais fácil. Tem, como eu tinha dito, com o Leon. Tem um golpe lá que derruba, que ele quebra o abraço, quebra a perna do outro, segura. Ou seja, tudo é junto. Só você apertar um outro botão, tipo quadrado, triângulo, viradinho, meia lua, quadrado, entendeu? Bem fácil esse do Leon. Da Tina também é quase a mesma coisa, porque ela também é de agarrão. Se vocês tiverem com dificuldades, pega o Hayabusa também, porque o Hayabusa, por ser o principal, né, junto com a Kazumi, esses dois também, você consegue, vai conseguir chegar bem longe também, né. Eu consegui chegar um pouquinho longe com a Kazumi, com o Hayabusa, mas eu não consegui porque, né, eu não sou main deles, então fica complicado. Eu consegui com a Tina, tá, porque a Tina é maravilhosa, olha só essa loirão de olho azul. Então, gente, é isso mesmo, não tem mais o que falar, é um tutorial bem simples mesmo, bem feito nas coxas praticamente, né? Não tem como eu dar uma dica melhor, porque provavelmente as pessoas vão ver esse vídeo, ver essas dicas por causa desses três troféus do tutorial, porque o resto são fáceis demais. Demanda tempo, como do online jogar 100 partidas, demanda tempo, mas tipo, não é algo complicado. A única coisa complicada realmente desse jogo são esses três tutoriais. Os três tutoriais são um inferno e sinto muito não poder dar uma dica melhor, tipo macete. Infelizmente não tem macete, você vai ter que fazer mesmo na raça, né? Infelizmente é assim, não posso fazer nada. Mas a dica foi dada, usa esses dois personagens. O problema é o tutorial, né? Porque você vai ter que usar com a Rhythm, você não pode usar com outro personagem, só a Rhythm. No meu caso, tipo, no PS3 que eu joguei, só tinha Rhythm pra jogar no tutorial. Não sei se no Last Round ou, não sei, a versão do PS4, alguma coisa assim, não seja com a Rhythm, você pode escolher qualquer outro personagem, mas comigo foi com a Rhythm. Não sou main Rhythm, então se eu conseguir, não sendo main Rhythm, você consegue também, fala a verdade, você consegue. Nos outros lá, Leon e Tina, e pronto, GG, você consegue facinho, tá? Isso, gente, obrigado por ter visto esse tutorial. O próximo Tente Platinar vai ser... que jogo que eu posso fazer? Eu platinei Bioshock, platinei todos os God of War. Vai ser muito jogo. Então, se você deixar nos comentários aí algum jogo que eu já platinei, eu posso fazer um tutorial dele. Por exemplo, que eu fiz agora. Eu fiz vídeo de Battlefield Hardline. Tô platinando Battlefield 1. Red Dead Redemption 2 também vou platinar. O Crash, a trilogia do Crash também tô platinando também. Ou seja, você pode pedir dica desses jogos pra mim. E eu faria o possível para tentar ajudá-los, tá? Eu sei que esse vídeo aqui não foi de grande ajuda, porque, tipo, 99% dos troféus são realmente fáceis, tipo, ver a foto do seu personagem, lá, tirar uma foto dele. O único complicado é esses três mesmo, né? Obrigado, gente, por ter visto, ó. Ó, maravilha. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, né? O sininho, gostinha. É isso, gente. Obrigado, gente. Até a próxima. Tchau.